I'm gonna say right now, bro, Brazil's fucking ass. Come on. Come on. This is literally, bro, we could literally play with them. We could literally play with them if we wanted to. Bro. Bro. I'm dead. I'm respawning. I can't respawn. I died. Oh my god. So lucky, bro. Yeah. Fuck. They're both 2v1 me, bro. One is you're max! No, he just jumped into me. Oh, I fell. Fuck, dude. You gotta chop him. Fuck. Damn, bro. Você muito provavelmente já sabe o que aconteceu, né? Se você assiste conteúdo de Fortnite, você sabe que no dia 19 teve um campeonato apresentado pela NRG e que os nossos queridos King Boludo e PHzinho destruíram o campeonato e pegaram top 1. Mas o que vocês ainda não viram é a minha análise sobre o que aconteceu e como a gente vai conseguir extrair o sumo do sumo de um dos melhores 2x2 que já aconteceram no Fortnite. Então pra você que tá por fora, deixa eu te explicar. Na final desse campeonato, King Boludo e o PHzinho foram contra nada mais nada menos do que Clix e Day, que são dois dos melhores jogadores de Fortnite dos Estados Unidos. E os caras simplesmente amassaram eles. Fala sério, a NRG chama King Boludo e PHzinho o melhor da Argentina e o melhor do Brasil, questão de consistência de comp. E os caras não acham que a gente vai ganhar essa p... Pelo amor de Deus. Então vamos lá, guys. Chega de flautear. Deixa eu analisar aqui essa fight pra vocês entenderem como que vocês podem ganhar mais 2x2 fazendo o que o King e o PHzinho fizeram. Na primeira fight, o que aconteceu? O Day e o King ficaram no low, o PHzinho e o Clix ficaram no high. O Day matou o King, desceu pro low e depois conseguiu matar o PHzinho de queda. Então nessa primeira rodada, a gente viu uma fight polarizada. Uma dupla lutando no low, outra dupla lutando no high. O cara que venceu a fight do low ganhou porque a gravidade tava a favor dele. Quem ganhou no high morreu de queda. Presta bastante atenção nisso, porque isso vai ser um tema recorrente nesse vídeo. Na segunda rodada, acontece a mesma coisa. Day e o King ficou embaixo, o PHzinho e o Clix ficou em cima. Dessa vez, o Day não mata o King, ele desce, mas o King percebe e desce junto. Enquanto essa parada tá rolando no low, o PHzinho mata o Clix, mas fica sem mats e tem que se jogar pra morrer de queda. O King pega os recursos do PHzinho no chão e consegue finalizar o Day numa das melhores jogadas que eu já vi. O King é um moleque insano, já falei, né? Então você vê aí que as duas primeiras rodadas foram bem semelhantes, só que como o King ficou vivo e percebeu que o Day desceu, ele conseguiu ganhar a fight. Agora, na terceira rodada foi diferente. Na terceira, o Day e o Clix conseguem os dois ganhar o high. O King acaba morrendo e o PHzinho tenta descer tudo. Mas como o PHzinho só desceu depois do King morrer, o Clix e o Day estavam totalmente livres para descer junto com o PHzinho. Ou seja, o PHzinho consegue descer, mas o Clix e o Day também conseguem. Eventualmente, o PHzinho acaba morrendo na fight. Então você vê aí, né, que se não tem ninguém para segurar os caras no high, eles descem junto e aí desceram. Não adianta muito. A quarta foi muito parecida com a segunda. Só que o que aconteceu? O Clix ganhou o high do PHzinho. Ele não morreu. Por conta disso, o King teve que ficar meio distraído entre o high e o low. E ele acabou não descendo o suficiente. Eventualmente, o PHzinho desceu pro layer do King. E o Clix morreu lá no high sozinho. Mas o que acontece? Como o Day já tava lá embaixo. E o King e o PHzinho estavam ainda muito alto. O Day só ficou spamando até os mats deles acabarem. E aí os dois morreram de queda. Lembra que eu falei que dano de queda ia ser um tema recorrente, né? Vai ficar melhor. Espera pra ver. A quinta partida foi um vexame pro Clix. O que aconteceu? O PHzinho e o King seguraram o high. Daí o Clix falou, vou descer, e o Day fica em cima. Então o Clix desceu tudo, o Day ficou segurando o PHzinho e o King que estavam em cima. Quando eventualmente o Day morre, o Clix já tá lá embaixo, e agora o PHzinho e o King tem que descer. Nisso o PHzinho consegue descer mais cedo, porque ele tem mais recurso, mas o King não consegue descer e morre de queda. Só que quando o PHzinho desceu, ele tava com mais recurso do que o Clix. Que daí aconteceu uma coisa bizarra. O Clix caiu de tipo 3 andares e morreu de queda, sozinho, no low. Vexame pra quem disse que ia ser fácil ganhar do Brasil. A sexta e a sétima rodada foram bem parecidas. O King e o PHzinho seguraram o high, ficaram spamando, e como nem o Day nem o Clix decidiram descer, King e o PHzinho só ganharam no high mesmo. Ficaram spamando e ganharam. Mas aí, na oitava rodada, o Clix e o Day fizeram a mesma coisa, seguraram o high e ganharam no high, porque ninguém resolveu descer. Lembra disso. Então agora, galera, o que aconteceu? Acabou de acabar a oitava rodada, tá 4x4. Pra uma dessas duplas ganhar, eles têm que ficar na diferença de 2 partidas. E isso a partir de
3. Então, por exemplo, um 5-3 ia ganhar a partida, um 6-4 ganha a partida e por aí vai. Então agora que tá 4-4, uma dessas duplas tem que ganhar duas vezes seguidas pra vencer. A nona rodada foi a rodada da estratégia. Aqui que o bagulho virou, mano. No início, o Clix e o Days ficaram no high só spamando, com o PHzinho e o King logo abaixo. Daí o PHzinho, com sua mente brilhante e estratégica, fez o seguinte: dropou Mets pro King conseguir segurar um pouco o high e desceu tudo. O PHzinho consegue descer tudo porque o King tá lá em cima segurando a atenção do Clix e do Day. Quando eventualmente o King morre, porque ele tá no 1v2 no high sem Mets, o Clix e o Day estão presos no high e o PHzinho tá lá embaixo. Então o que que o PHzinho faz? Olha pra cima, começa a tagar, o Day morre de queda e eventualmente o Clix cai 0 Mets. Nisso que o Clix tá na grama sem Mets e o PHzinho tá no high, o PHzinho consegue pegar o pixel da vantagem e ganha. Então agora é match point. Se o PHzinho e o King ganharem, eles ganham tudo. Mas infelizmente não é o que acontece. O Clix e o Day conseguem segurar o high, mantém aquele spray, aquela pressão e conseguem finalizar e pegar a vitória. Ou seja, agora 5-5. De novo, eles têm que pegar duas vitórias seguidas. Na 11ª rodada, o PHzinho e o King ficam só segurando o high. O Clix e o Day, como não tem estratégia nenhuma, só ficam ali, nenhum deles tenta descer e eles morrem. Que nem aconteceu em todas as outras rodadas. Se tem dois no high, dois no mid e um do mid não desce pro low, os caras do mid morrem. E foi o que aconteceu. E na 12ª rodada, o que acontece? Clix e o Day ficam segurando o high, PHzinho fica logo abaixo e o King fica aí uns dois ou três andares abaixo do PHzinho. King percebe a oportunidade, percebe que ele tá descontestado e fala: vou descer. Desce tudo, PHzinho fica segurando o high, comendo a atenção e os mats do Clix e do Day que estão no high. E da mesma forma que eles ganharam a rodada 9, eles ganham a rodada 12. Só que agora com o King no low. Foi a mesma estratégia, igualzinho. Então lembra lá no início do vídeo que eu falei que dano de queda ia ser um tema recorrente? Pois é, King e PHzinho tiveram muito mais estratégia do que o Clix e o Day. O Clix e o Day só ficaram fazendo retake, retake, retake e jogada sem cérebro. O PHzinho e o King jogaram muito mais esperto. Eles perceberam a vantagem que tinha pra descer e eles desceram muito mais frequentemente. Isso fez com que eles matassem muito mais por dano de queda. E no fim das contas, 7-5 pro Brasil. E o nome do King e do PHzinho estão aí marcados na tabela da glória. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado da minha análise desse 2v2 histórico entre quatro lendas do Fortnite. Se você gosta dessas análises e quer me apoiar, continuar trazendo elas pra vocês gratuitamente aqui no YouTube, não se esquece de usar o meu código na loja, o código OLUI, que isso vai me ajudar demais a continuar fazendo esse vídeo pra vocês. E é claro, antes de sair, passa aqui embaixo e deixa aquele like, se inscreve no canal e clica no sininho pra você não perder as notificações dos meus próximos vídeos. Mas por hoje é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fuck, bro. Fuck, bro. Oh. GG's. Fuck it, GG's. Whatever, bro. GG's, whatever, whatever, it's whatever. GG's, bro. That was fun. Chad, don't be toxic, bro. Come on. Number one, Chad, no, number one, there's no money on this event. Number two, it's for fun, bro. Don't be toxic. King's a fucking goat. King's a fucking goat. Just say GG's, bro. Don't be toxic, you said Brazil sucks. Bro, it's just for the competitive statement, bro. It's for competitive viewers, bro. Chota. Here is the awesome trophies. Congratulations to King and PHZ, your NRG champions. Yes.